Fala galera do YouTube, tô trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é um pouquinho diferente, é o Coffee Hash. Vou estar testando duas motos minhas aqui. Tem essa e essa daqui que eu fiz. Tem como fazer outra, né, que tem essa velha aqui, essa que é cadeada. Mas eu vou testar primeiro essa daqui, ó, com a roda amarela, bem bonita, que eu fiz. Vou dar uma testada nela pra vocês verem, tá? Vou em tempo. Vou ver quanto tempo e onde que ele vai. Não, melhor não, vamos nesse. Só pra vocês verem que eu sou ruim demais. Vamos nesse. Vou aumentar um pouco o volume. Eu posso... Tô indo devagar, porque eu não quero cair já dentro disso. Vai virar o fogão, então. Pessoal, se inscreva no meu canal se não for inscrito e deixe o like para fortalecer e ative o sininho para ter notificações. Já bati. Vou ir mais uma vez para vocês aí. Eu vou com a mesma moto aqui. Depois eu troco pra vocês verem. Olha, é bonita a moto. Eu tava pensando em fazer essa moto igual uma XJ6. Eu tava pensando em fazer uma dessas, só que não deu bem, mas tá parecendo baiana. É um jogo que eu gostei. Tempo que eu jogo esse jogo. Nossa, cara. Esse jogo é muito frio, né? Tá, vou ir numa distância longe. Daí depois eu troco de moto. Essa moto linda aí. Bora lá. Parece um barulho de jato. A primeira moto que eu mostrei pra vocês, que aqui não é lenta, mas a última, pois é, essa daqui é penúltima, mas a última não tem lugar.
Então, pessoal, eu vou pegar outra moto pra vocês verem como que ela é. Abaixe, conquiste suas motos e pinte, arrume e reforme. Vou pegar essa aqui, nessa. E é muito o jogo que eu joguei e eu amei esse jogo. O problema é que ela não empina ainda. Não sei por que ela não empina. Eu passei tanto risco correndo, eu vou bater na hora que eu freio. Ah, cê é louco. Vou dar mais um rolê aqui. Pessoal, o aplicativo, vou falar uma coisa pra vocês. O aplicativo este meu, ele não grava a tela. Senão eu estaria gravando com o rostinho aqui. Ah, cê é louco. Eu vou de novo porque eu quero fazer uma coisa de risco. Tá, eu vou. Quero passar entre 2 caminhões ou 2 ônibus. Ou 2 carros também. Também dá.
que vai travar aqui. Ah, cê é louco. Tem que travar aqui. Ah, cê é louco. Vai ter que ficar aqui mesmo. Então, pessoal, vou ter que dar um start aqui. E bugou minha moto, né? Sabe como que é moto bugada, não gosto. Vou continuar loucura então, pessoal. Sabe por causa que eu capotei? Então, pessoal, eu acho que eu vou deixar o vídeo por aqui mesmo. Capotei aqui, mas eu vou deixando o vídeo por aqui. Se inscreva no canal e deixa o like para fortalecer e ative o sininho para ter novas notificações.